Hoje é meu primeiro dia na minha lojinha de slime. Mas antes de começar esse vídeo, já vão deixando muito like e se inscrevendo no canal. Mas se você já é inscrito, não tem problema. Só precisa dar o seu like. E também se inscreva aqui embaixo se você gosta muito de slime, assim como eu. Mas não precisa exagerar tanto, né? Então, fica ligadinha aí, fica ligadinha aí, fica ligadinha aí e vai! Ai, hoje é meu primeiro dia de trabalho. Eu vou pegar minha maleta e ir na minha moto. Ah, olha aqui minha moto. Vou trabalhar, vou botar aqui. Vou botar meu óculos. Agora meu capacete pra não se machucar na moto. Cheguei no meu trabalho. Cheguei na minha lojinha. Agora eu vou abrir ela. Espere só um pouquinho pra vocês verem. La la! La la! Só falta mais uma coisa. Aberto. Vou botar minha roupa. Agora vou botar meu avental. Bem-vinda à minha loja de slime! Aqui você vai encontrar tudo que você precisa para fazer seu slime. Eu vou mostrar tudinho para vocês. Vem comigo! Aqui começando bem aqui em cima tem as colas brancas e as transparentes. Aqui tem as espumas com cheirinho de maracujá, uva e de limão. E aqui tem 2 talquinhos. E aqui ao lado tem os glitters. E aqui tem os cremes para passar no seu slime para ficar macia. E aqui em cima tem várias bolinhas de isopor, média, grande e pequena. E aqui pro lado tem colas crias, minas e uma colorida. Aqui tem os potinhos. E aqui embaixo tem os ativadores. Indo pro lado, aqui tem vários mexedores, várias coisas. E aqui embaixo tem um monte de massa de viagem. Um monte de cor. Aqui tem as caixinhas para presentes, quanto para menina e menino. Aqui tem os slimes prontinhos. Aqui nós temos as tintas de todas as cores do universo. E aqui ao lado temos as sacolas personalizada, slime MLY Kids.
E também aqui nós temos surpresas para você levar. E mais potinhos. E aqui lá você pode ajudar as crianças carentes, botando moedinhas. Então, será que algum cliente vai vir hoje? Ah, já que eu abri a loja, eu vou já botar os preços nos produtos. Vou pegar aqui na minha caixinha. Primeiro eu vou escrever o nome dos produtos com giz. Vamos escrever. Agora eu vou pegar minha caixinha, guardar os giz e colar os preços dos produtos. Pegar minha caneta. Claro que a minha caneta tem que ser especial, com slime. Nossa, é muito bom. Caneta. Slime, quem quer slime? Slime, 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 quem quer slime? La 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 la. O que é isso? Deixa eu ver, peraí. Slime MLY Kids. Tudo que eu mais precisava. Eu não tenho nada pra fazer slime na minha casa. Eu preciso urgente comprar alguma coisa. Slime, slime, slime. Slime, slime, slime. Hello! Oi, tudo bem? Tudo ótimo! Qual é seu nome? Você não tá dando pra reparar o vestido, não? Ah, oi, Elsa! Não, eu não sou a Elsa! Eu sou a Cinderela! Nossa! Então, aqui é uma loja de slime? Oh, não! Sim! E você vende tudo para slime, para fazer slime? Sim! Então eu preciso muito de tudo, porque eu não tenho nadinha lá em casa. E eu preciso muito fazer um slime com muito brilho, prata e azul. Tá bom, eu vou pegar a cestinha pra você. Tá bom. Vou pegar um azul, né? Claro, tudo meu tem que ser azul. Por favor. Só vem aqui. Pode entrar. Obrigada. Você quer cola branca ou transparente? Tem as grandes e as minis. Eu quero mini. E o azul? Azul com brilho. Azul com
Nós temos bolinha de isopor. E bolinha de isopor? Grande, médio e pequeno. Pequeno. Ai, mas o que tem? E aqui embaixo O slime vai ficar perfeito. talco e espumas de cheirinho de maracujá, uva e limão. Ai, eu quero um talco e uma espuminha. Pequeno ou grande? Pequeno. E qual cheirinho de espuma? De uva. E aqui embaixo nós temos mexedores. Ai, eu quero um mexedor. Azul? Tem azul? Epa, isso, azul. É de cavalo marinho. O que mais que eu preciso pra fazer meu slime? Me ajuda, porque eu não Você não quer sei. mais slime pronta, não? Uma pronta, tem azul com glitter? Deixa eu... Se tiver bem, tomara que tenha azul com glitter, tomara que tenha. Não tem azul com glitter. Ah, Pera, deixa eu ver se essa comigo. Tem! Yupi! Ai, que lindo, vai ficar lindo. Tem criar. Massa de viar, tem azul? Tem flocos. Pode ter flocos? Sim! Yupi! Essa aqui é a tinta Azul. Cinderela. Também tem ativador. Você quer pequeno ou grande? Tem azul? Tem. Yupi! O vidro é azul, tá? Tá bom. Nossa, tá ficando bem grande essa cesta. Muita coisa, hein? Você quer um creme pra seu slime ficar macia? Creme? Preciso de creme. Pra ficar macia. Tem azul? Rosa. Tudo bem. Ai, será que vai dar muito caro? Porque a Disney ainda não fez o meu pagamento desse mês. Você quer glitter azul ou prata? O que você acha? Qualquer um dos dois. Os dois! Ulala. Peraí, deixa eu ver. Você quer o que que um potinho? Um potinho? Tudo bem. Pode colocar um potinho também. E perfume. Perfume? Precisa de perfume no slime? Cheiro bom. E quanto é o perfume? R$10. 10 reais? Tá bom, um perfuminho. Da Ariel. Tem da Cinderela? Desculpe, o seu acabou. Muitas pessoas gostaram. E tem falta. Você não pode deixar faltar o meu perfume. Desculpa, só tem da Ariel e da Bela. Tá bom. Então eu vou querer da minha amiga Ariel. E agora você pode escolher uma surpresa de graça pra você botar dentro da sua slime. De graça? Só escolher uma. Ou se quiser, você pode tirar surpresa. Pode escolher. Vou escolher. Já escolheu? Esse aqui. A Minnie. Linda. Eu amei. Muito fofinho. Yupi. Já sai do caixa. Caixa. Nossa, a conta vai dar bem cara, hein? Tomara que não dê tão cara, porque como eu falei, a Disney ainda não fez o meu pagamento. Oh. R$65. R$65? Nossa, muito
mexedor. Ai, vai dar mais caro ainda. R$ 43 um mexedor? Não, fiquei doida. Deu R$ 66 tudo. Ai, ufa! Mas ainda você pode parcelar em 3 vezes sem juros. Né? 3 vezes sem juros? É comigo mesmo. Olha, aqui é minha bolsa. Pega aí meu cartão, por favor. Ai, solta. Prontinho. Ai, obrigada. Muito obrigada. Agora eu vou botar na sacolinha. Ou você quer alguma coisa pra presente? Pra presente? Não. Muito obrigada. Já sei que você quer sacolinha azul, né? Isso mesmo. Eu amo azul e prata. Prontinho. Mexedor. Eu esqueço muita coisa. Toma aqui, sim. Toma aqui. Ai, obrigada. Volte sempre. Tchau. Tchau. Let it go. Let it go. Tá fazendo a Cinderela? É porque eu amo a música da minha amiga. Tá. Tchau. Tchau. Let it go. Let it go. Slime. Você, tudo que precisa fazer com slime, você encontra na minha loja. Vermelho, branco, azul e cor de rosa. Slime, quem quer? Slime. Quem quer? Slime. Ai, tô cansada de cantar. Mini Kids? Slime! Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Bem-vindo à minha fantástica loja de slime! Muito obrigado! Qual é seu nome? O meu nome é Luquinhas! E o meu nome é Emily Kid! E ele se escreve com MLY. E aqui tem tudo para a sua slime. E também tem slimes prontas. O que você precisa? Pode falar. Eu vim ver se você consegue resolver meu problema. Qual é o seu problema? O meu problema é só você olhar pra mim que você vai descobrir ele. Poxa, é muito fofinho. Eu não tô vendo nada aí. Só olhar pra você. Esse é o seu problema. Deixa eu tentar achar. Deixa eu olhar. Olha bem direitinho. É só você olhar que você vai ver qual é o meu problema. Olhar. Repare bem em mim. Camiseta bonita. Olha bem direitinho pra mim, olha. Não tô vendo nada de problema aí. Eu tenho pelos, eu sou de pelúcia, eu não posso fazer slime. Isso é muito triste. Eu resolvo seu problema. Resolve Resolve como? Eu posso fazer
slime pra você. Você escolhe os produtos que eu faço. Você pode fazer slime pra mim? Posso. E eu depois vou poder colocar minha patinha. E aí você vai ter que botar luvas. Epa! Eu quero fazer uma slime. Eu quero uma slime de urso. Mas eu que vou fazer. Tá bom, você que vai fazer. Pode escolher os produtos. Tá bom. Ai, eu tô muito ansioso. Eu vou ter minha primeira slime. Eu vou resolver meu problema. Nós vamos precisar de um potinho e um mexidor. Pegar um rosa. Não, rosa não, eu sou um menino. Mas eu vou fazer. Ah, não, eu quero um mexedor amarelo, cor de mel. Não tem. Entendeu? Pode ser verde ou laranja. Me nego a fazer com rosa. Bom, precisamos de um ativador. Um ativador? E uma cola. Você quer usar qual cola? Eu quero uma cola branca. Ah, então pesada demais. Você quer algum creminho? Quero. Algum glitter? Kit. Você quer? Quero. Qual cor? Eu quero dourado. Eu quero meu slime todo amarelo pra ficar da cor do mel. Peraí, deixa eu repor minhas energias. Agora sim, vou fazer slime. Eu vou abrir o potinho e o primeiro produto vai ser o perfume para passar no pote pra slime ficar cheirosa. Agora a cola vai ficar muito cheirosa. Agora a tinta amarelinha da cor do mel. Igual o senhor Urso escolheu. Agora o glitter. Um pouquinho de creme. Ai, que legal. Eu queria tanto fazer, mas eu não posso colocar minha patinha. Então faz bem direitinho, tá bom? Agora eu vou misturar, senhor. Ipa. Vai ficar muito bonito. Vou botar só um pouquinho mais de cor de mel. Agora, senhor Urso, a parte mais importante da slime. E qual? A misturinha mágica. Eu vou botar só um pouquinho, senão fica muito dura a sua slime. Agora a dancinha da mistura. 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 Só prontinho, senhor Urso. A sua slime já está pronta. Eu até já posso botar a mão. Vou deixar aqui o mexidor. Senhor Urso, a sua slime tá ótima, perfeita.
Eu tô até sentindo cheirinho de mel. Mas eu prometo que eu não vou comer. É só pra brincar. Você quer embrulhe pra presente ou não? Quero que embrulhe pra presente. Para mim. Tudo bem. Ah, esqueci de perguntar. Você quer mais alguma coisa? Porque tem várias slimes prontas. Você quer? Não, eu quero uma surprise. Ah, pode vir escolher. Eba, adoro surpresa. Pode escolher, tem muitas surpresas. Ah, você escolheu essa, né? Amei. Agora eu vou enfiar a sua surpresa aqui no meio da slime. Opa! Já a surpresinha sumiu. Ai, que legal. Olha aqui, ó, tá aqui, ó. Agora eu vou botar na caixa de presente. Que chique essa caixa. É azulzinha, porque você é um menino. Pronto. E aqui no lado tá escrito com amor em inglês. Toma aqui sua caixa. Agora eu vou pegar essa cola. Prontinho, sem urso. Agora vamos pro caixa pagar. Iba! Próximo. Sou eu mesmo. Pronto. Prontinho, deu 15 reais. 15 reais. Tá bom, peraí. Deixa eu pegar aqui no meu bolso. Toma, 15 reais. Obrigada, deixa eu guardar aqui. Prontinho, vou apertar aqui. A nota fiscal já está saindo, só um momento. Tá bom. Aqui sua nota fiscal, seu urso, vou botar dentro da sua sacola. Muito obrigado. Tchau, tchau, volte sempre. Deixa eu... Obrigado. Tchau. Slimes, quem quer slime? Aqui você encontra produtos slimes. Deixa eu ver quantas horas são. Hora do meu lanche. Aberto. Não. Fechado. Vou desligar as luzes. Agora aqui. Vou passar álcool nas mãos. Vou pegar o meu lanchinho. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir aqui. Agora deixa eu pegar meu... Vou pegar a bebida, meu canudo. Agora meu lanchinho. Vou guardar aqui embaixo. Agora vou comer. Primeiro vou pegar minha bandejinha. Muito bom! Já acabou meu horário do lanche. Nossa, passou tão rápido, queria mais. Vou guardar meu lanche. Vai começar o novo expediente.
Boa tarde! E o que eu posso te ajudar? Alô, é da loja de slime. Ai, que ótimo que eu consegui falar com vocês bem rapidinho. Eu quero fazer uma encomenda. Vocês entregam em casa? Sim. E demora muito pra você entregar? Não. Ai, eu quero muito fazer uma encomenda. Mas vocês têm de tudo aí? Sim. Tem de tudo pra fazer slime? Sim. Tem todos os tipos de slime do mundo? Sim. Tem slime com glitter? Sim. Tem que brilha no escuro? Sim. Mas com quem eu tô falando? Eu preciso saber com quem eu tô falando pra anotar. Aqui é a Rapunzel. Ah. E você tem slime que pula? Sim. E slime que voa? Sim. Ai, agora eu vou te falar um slime que eu aposto que você não tem. Qual? Um slime de ouro. Eu quero slime de ouro. Eu tenho até de prata. Ah, então eu quero slime de ouro, muito ouro. Você anota meu endereço? Sim, qual é? Peraí, deixa eu pegar meu cabelo. Pode falar seu endereço. O meu endereço é Rua Camaleão, número 0, bairro das Flores. Tudo bem. Você vai querer o seu slime de ouro com surprise ou sem surprise? Eu quero com surprise. Eu quero uma surpresinha de camaleão. Duvido que ela tenha. Eu tenho. De camaleão, então eu quero. Tá bom. Ele já chegou aí rapidinho. Deixa. Você quer algum produto pra fazer slime? Temos colas, bolinhas de isopor, potinhos, glitter. Não tem tempo porque eu tenho que limpar a casa, eu tenho que pentear meu cabelo, eu tenho que pintar quadros, não dá tempo. Eu quero uma slime pronta de ouro. Você quer um perfume? Não quero nada. Tá bom. Já que é muito caro, você pode pagar no cartão de crédito. Não, eu vou pagar no dinheiro que a minha madrasta me deu, tá bom? Duvido que tem slime de ouro. Eu vou ficar esperando esse slime de ouro. Tchau! Tchau! Deixa eu preparar. Veja que é Rapunzel é sacola roxa, né? Deixa eu botar aqui. Pegar o slime de ouro. É muito raro, é muito valioso e muito gostoso de mexer. Claro, tem muitas camadas de ouro. Agora eu vou pegar açúcar. Eu sou meio doidinho. Olha a surpresa especial para a Rapunzel. Especial. Um camaleãozinho. Ela nem acredita que tem. Ela, né? Eu vou botar aqui dentro. Eu vou botar aqui dentro a surprise. Vou botar bem aqui para ela saber que o camaleão tem camaleão, né? Agora eu vou botar dentro da sacolinha. Tchau, camaleão. Boa viagem. Já ia esquecendo de bater o preço. E agora, a nota fiscal. A nota fiscal. E eu vou levar o meu celular para ela passar o cartão. Vou tirar meu, vamos ver. Ai, peraí. Agora minha roupa. Agora aqui atrás. Prontinho. Tchau, loja. Até a pouco.
óculos de sol. Agora vamos pra casa da Rapunzel. Vou perguntar pra ela se eu posso conhecer. Na casa da Rapunzel, deve ser aqui. Rapunzel. Tem alguém em casa? Rapunzel. Eu tô tão ansiosa querendo ver o meu slime. Você trouxe ele? Você trouxe ele? Eu tô com ele bem aqui. Ai, eu tô doida pra ver o meu slime de ouro. Eu tô com muito dinheiro aqui pra dar pra você. Tudinho que você me falou. Os R$1000. Uau! Toma o dinheiro. Ai, eu vou ficar rica. Toma aqui sua encomenda. Obrigada. Posso abrir com você? Nada disso. Essa minha slime de ouro eu vou abrir sozinha. Tchau, muito obrigada. Ela não me empresta nada. Sempre que precisar, só me ligar. Emily, tchau. Tchau, obrigada. Prontinho, agora eu vou pra casa. De trabalho e diversão. Mas eu tô cansada. Agora, aberto. Não. Fechado. Acabou os expedientes. Agora eu vou desligar as luzes e ir pra minha casa. Tchau, gente. Não se esqueçam de se inscrever no canal, dar um like no vídeo e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. E eu vou botar minhas redes sociais aqui embaixo pra vocês. Então, tchau. Beijinhos no coração. Fique com Jesus e tchau.